de novo? Melhor, né? A percepção é que houve realmente um declínio importante na taxa de internações por Covid-19, o que realmente confirmou aí a previsão inicial de funcionamento do hospital por 4 meses, sem a necessidade de uma eventual prorrogação desse período. Tanto os hospitais de campanha que foram abertos, quanto os próprios hospitais públicos que já existiam, estão com a sua taxa de ocupação em terapia intensiva, principalmente, bastante baixas. Então a preocupação é que se houver uma segunda onda, a partir de um afrouxamento do distanciamento social, essa segunda onda eventualmente ela pode ser absorvida pela estrutura que já existe no estado e no município do Rio de Janeiro. Até